Crack Studio, meu nome é Vitor e vamos para mais um vídeo da nossa minissérie sobre como modelar e texturizar, enfim, produzir um asset 3D para jogo. Bom, a gente está fazendo a nossa mesa redonda aí, né? E no último vídeo a gente viu um pouquinho sobre mapa UV, né? Vimos um exemplo de mapa UV aberto bacana, vimos algumas técnicas de abertura de UV pelo Blender, né? E vimos como é que a gente importa o nosso asset para dentro do Substance Painter para a gente poder fazer as texturas, né? Hoje nós vamos ver um pouquinho sobre máscara no Substance Painter e como que a gente pode usar as técnicas mais simples de máscara para poder fazer um asset bacana. Então vamos lá para nossa tela do computador para a gente não perder tempo. Vamos lá. Muito bem, gente, vamos seguindo então. Vamos começar a fazer a nossa textura aí. Então, a forma como vai acontecer aqui é o seguinte: eu vou mostrar para vocês as técnicas que eu utilizei e vocês vão pegar essas técnicas e aplicar no modelo de vocês, tá? E aí eu vou mostrar para vocês um modelo finalizado apenas usando estas técnicas, ok? Então vamos lá. Essa aqui é a mesa que a gente fez, tá? A gente importou ela direitinho. E agora o que que vai acontecer? Aqui a gente tem um sistema de camadas, parecido com o do Photoshop, ou do GIMP, ou do Affinity, tá, gente? Até mesmo outros programas, muitos deles usam camadas. Então a gente tem esse mesmo sistema de camada 2D, tá? E aqui em cima a gente tem as propriedades do material que a gente está usando, ou do pincel, tá? É um em cima do outro. Então o que eu vou fazer? Primeiro eu quero aplicar o dourado. Tá, então eu vou pegar aqui o meu material Metal Polished, tá? Vocês podem visualizar aqui, ó, em Window, Views, Substance 3D Asset. Vocês podem baixar materiais, tá? Bonitinho, direitinho. Se vocês tiverem dúvidas sobre como usar o Substance e tal, deixem no comentário aí que eu faço um vídeo só de Substance Painter, tá bom? Então, como eu falei, aqui estão as propriedades, eu posso mudar aqui, eu inclusive vou tirar de Brass para Gold, tá? Para ser ouro. E aí, o que eu vou fazer aqui é criar uma máscara, clicando com o botão direito, Black Mask. Vai sair, mas se eu começar a pintar aqui, vocês podem ver que ele está fazendo a máscara, tá bom? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou usar o meu mapa de coordenada, meu mapa UV, como guia, tá? Então eu vou vir aqui no modo de visualização, vou botar 3D e 2D. Se eu chegar um pouquinho aqui pro lado, vocês podem ver que o zoom é com a bolinha do mouse, tá, gente? Não, como eu já falei, não vou entrar em detalhes. Se vocês quiserem que eu faça algo mais elaborado, deixem aí nos comentários, que eu faço um vídeo só de Substance Painter, ok? Então, vocês podem ver que está criando aqui a minha máscara de acordo, tá? Então, podem ver que eu vou até aumentar aqui, ó, e eu vou fazer ficar dourado. Só que vocês podem ver que eu estou desenhando aqui, eu estou pintando aqui, e ele está pintando em outra coordenada, né? Isso não pode acontecer. Então, eu vou dar um Ctrl Z aqui. E isso está acontecendo por causa do alinhamento do pincel. Como que o Substance Painter está alinhando o pincel, tá? Então eu vou vir aqui no Alignment e eu vou mudar para UV. E aí agora eu posso pintar que ele vai alinhar de acordo com a minha UV, tá? E aí eu fiz o dourado. Então vamos supor que eu quero só essa parte dourado, tá? Só para a gente poder fazer um asset. Eu quero só essa parte dourada e agora eu quero o resto com uma madeira, um amadeirado, tá? Então eu vou botar aqui o wood plane, que é o que eu quero, ok? E vou trazer ele para baixo aqui. Só que isso não é o suficiente. Vocês podem ver que ele está influenciando no ouro e eu não quero que influencie no ouro. Então o que eu vou fazer é, eu vou pegar essa máscara que eu fiz. Vou copiar, botão direito, Copy Mask. Vou selecionar o Wood Plane aqui embaixo, botão direito, Paste into Mask.
E aí eu vou inverter essa máscara. Gente, simples assim, a gente tem a nossa mesa, tá? E aí, com um pouquinho mais de trabalho, um pouquinho mais de tempo, eu vou salvar aqui. Deixa eu salvar. Muito importante, salvar. Round table. Version 2. E aí, gente, com um pouquinho mais de trabalho, a gente pode chegar em algo como o que vocês viram lá, na introdução. Da série, tá? Que eu mostrei para vocês essa mesa aqui. E aí é importante vocês entenderem, ó, que vocês podem ver que a mesma estrutura de camadas aqui não mudou nada, tá? Eu fiz uma máscara, depois eu inverti, mesma coisa. Mas por conta de eu ter dado mais tempo no meu mapeamento UV, eu pude fazer detalhes com mais facilidade, tá? Então, gente, por hoje é isso. A gente tem aí uma mesa texturizada. No próximo vídeo, a gente vai finalizar a minissérie levando isso para dentro da Unity e fazendo isso ser um asset usável para jogo, ok? Gente, muito obrigado por assistirem. Não se esqueçam de curtir, comentar, compartilhar esse vídeo. E se inscrevam no canal da Brock Studio para que eu possa trazer coisas melhores e conteúdos maiores para vocês, tá bom? Muito obrigado e até a próxima. Tchau, tchau.